Bom dia a todos que nos acompanham aqui na SA TV. Com o patrocínio da Hortobon, loja é, naturalíssima de produtos naturais, vamos com a previsão do tempo para os próximos dias. É uma quarta-feira que tem a influência de um sistema de baixa pressão. Não é ruim o tempo todo, mas a condição de chuva não pode ser ignorada. Então nós vamos seguindo aí com o céu nublado, com chance de chuva a qualquer hora do dia períodos de melhora e pontualmente algum temporal localizado não pode ser descartado por conta da influência de um sistema de baixa pressão. Então é uma atmosfera que é instável e que tem previsão de chuva, mas não o tempo todo, tem algumas melhorias. Com relação ao comportamento das temperaturas, hoje não passa muito dos seus 18 a 20 graus. Amanhã nós vamos prosseguindo com uma atmosfera um pouquinho mais variada. Ora sol, ora muitas nuvens. E novas pancadas passageiras isoladas podem acontecer, especialmente à tarde e à noite. Na sexta, novos temporais são previstos por conta do aprofundamento de um sistema de baixa pressão. Amanhã eu trago mais detalhes do tempo para o decorrer aí da sexta e do fim de semana uma leve pincelada, tá certo? Já dá para perceber que tem diversas áreas de instabilidades atuando aqui sobre a região sul do Brasil por conta dessa área de baixa pressão. Hoje a temperatura máxima na região de Itapiranga não passa muito dos seus 18 a 20 graus e tem previsão de chuva a qualquer hora do dia. Não é ruim o tempo todo, mas algum temporal isolado não pode ser descartado. Peter Scheuer, meteorologista, com a previsão do tempo.